Boa noite, gente, chama o povo aí, colocar vocês aqui. Eu sempre quero já começar com vocês aqui pendurado, mas às vezes é um pouquinho impossível, porque eu tenho que chamar o povo e meu celular quer fazer graça. Deixa eu ver quem tá aí. Michele, boa noite. Altênia, Michele, Silene Melo, boa noite, amore, tudo bom? Boa noite, todo mundo que tá chegando aí. Tá bom pra vocês? Kátia Biscuit, boa noite, sejam muito bem-vindas, muito bem-vindos todos que aí estão. Bento Bolo, boa noite. Seja bem-vindo. Vamos para a nossa aulinha de hoje, na grade de aulas da Mila. Tá bom? Que bom. Sortuda, parabéns, ganhou mais um sorteio. Altênia, foi mesmo? Ganhou sorteio de onde, Michele? Essa Altênia tá com a bola toda, viu? Franciele, boa noite. Gente, tô aqui olhando minhas unhas, menina, que artesã com unha feita, não quer guerra com ninguém, né? Ateliê Artes Cris, boa noite, gente. Érica Carine, boa noite, sejam bem-vindas. Sapeca Biscuit, boa noite. Tudo bem? Ai, gente, fico tão feliz quando vocês entram aí. Hoje é a nossa aulinha. Eu vi no Instagram dela, um vale compra de R$50 em produto. Olha! Altênia, amiga. Tudo bom? Tudo bom? Tudo bom, amiga? Altênia, tudo bom? Gorete Gomes Oliveira, boa noite. Parabéns, Altênia. É isso aí. Gente, vocês me dizem, é melhor com a luz assim, ó, ou sem a luz? Deixa eu apagar, vocês me dizem. Charminho da Lelê, boa noite. É melhor com a luz, gente, como tava antes, ou agora, sem a luz? O que é que vocês acham? Me digam aí. Com a luz. Com a luz é melhor. Deixa eu ligar. Com a luz, né? Pronto. Marisa Artes, boa noite. Obrigado, meninas. Já acendi. A gente vai fazer a nossa aulinha. Obrigado, Kátia. Tá certo, já acendi. A gente vai... A nossa aulinha hoje... Né? É uma sugestão da nossa amiga aí, Camila, da Boutique Biscuit 20. Eu não sei nem onde é que ela tá, gente. Ela já entrou. Ela me deu uma ideia, né? E a gente... Obrigado, Mi. E a gente vai estar fazendo essa aulinha dessa semana. Matheus, arte.k, boa noite. E a gente vai estar fazendo a aula hoje. Eu vou estar ensinando a vocês a pintar, a colocar o papel, o guardanapo aqui. O líder das raposas. Karen, amor, boa noite. Não entrou, né? Ela tava falando com ela agorinha. É... Aí, quando for quarta-feira, que é a aula... Da grade de aulas da Marcela, a gente vai estar usando um moldezinho maravilhoso
do último lançamento da Marcela. Vocês vão amar. A gente vai fazer uma pecinha, tá? Pra você dar de presente, pra você compor uma cesta de café da manhã, uma cesta de chocolate pro dia dos namorados, tá? Ela não entrou, né? Eu tava falando com ela agorinha. Então, hoje a gente vai preparar a nossa pecinha pra gente, na quarta-feira, usar a mesma peça com o molde, né, da Marcela. E na quinta, finalizaremos com os cortadores maravilhosos da RM Cortadores, tá? Então, vai ser uma collab 3 em 1, tá bom? É a mesma peça, usando todos os nossos parceiros e apoiadores aqui do nosso canal, né? Vamos usar também os pó do Emerson, tá? Então, fiquem ligadinhos aí. Ateliê Dona Biscuit. Camila, cadê você, Camila? Eu vim aqui só pra te ver. Então, vamos lá. Ó, os guardanapos que vocês já conhecem, né, gente? Fiquei sabendo que minha caixinha com os novos guardanapos já foi enviada sexta-feira. Então, acho que próxima semana deve estar chegando na outra, né? Daqui pro final do mês. Aninha, boa noite. Belinha. E é, Karen. É a nova biscoiteira, minha biscoiteira Mirim. Um beijo, Belinha, linda. Pronto. Então, a gente vai começar aqui. Tá, a live vai ficar gravada. Silvana, boa noite. E vocês vão poder assistir. Os guardanapos novos da Mila, gente, ela já enviou, né? Vou só esperar chegar para estar fazendo com vocês também. Lindos produtinhos, lindas coisinhas pra gente estar fazendo, tá? Eu recebi um pedido aí de uma menina que trabalha com terrários, né? Ela trabalha com terrários. Quem tiver interesse, gente, me chama depois no privado, que eu passo o contato dela para vocês. Cada coisa linda para também dar aí de presente pro dia dos namorados, pra namorada, pro esposa, pro esposo que gosta de planta, né? Para você que mora em apartamento, cada coisa mais linda do que o outro. Clayter. Ai, gente. Clair, boa noite. Ateliê Biscuit, boa noite. Magali Lima, boa noite. Seja muito, muito bem-vinda, gente. Muito obrigado pela companhia de vocês. Então, assim, a gente vai fazer essa pecinha hoje e a gente vai terminar ela na sequência. Hoje tem aulinha com ela. Na quarta, nela também eu vou usar os moldes da Marcela. E na quinta, a gente finaliza com os cortadores da RM, tá bom? Então, vamos que vamos. Roberta, Tavares, Betânia, sejam todos muito bem-vindos, gente. Então, vamos lá. O que é que eu vou usar? Eu vou preparar a minha base, né? A minha peça de MDF, ou o que vocês tiverem. Gente, essas plaquinhas são bem baratinhas. Para quem é daqui de Recife, região, eu comprei essas plaquinhas lá no... Ai, meu Deus, como é o nome dali? Mercado São José. Eu tô procurando minha trena pra mostrar pra vocês, dizer a vocês mais ou menos o tamanho, gente. Achei! Ó. Janaína, boa noite. Silvana, boa noite, ó. Ela tem, ó, 14 centímetros de diâmetro, tá? Ó. Jandira, boa noite. Tem 14 centímetros de diâmetro. Tá? Então, tem de vários tamanhos. Tem menorzinha, igual como aquela de coração que eu fiz também, né? Tem vários tamanhos. Eu fui hoje na cidade, mas nem passei lá pra comprar lá de MDF, que eu fui numa carreira só. No mesmo ônibus que eu fui, eu voltei. Então, eu vou ensinar vocês aqui a preparar, né? Tem gente que não sabe, né? Que tem dificuldade, que pergunta como é que eu faço. Então, eu vou pegar aqui, ó, pra não sujar minha bancadinha aqui embaixo. Eu vou pegar aqui, posso esse paninho aqui embaixo. Boa noite para todo mundo que tá chegando, gente. Jaqueline, Janaína. Eu uso, gente, ó, uma esponjinha, tá? Aí você pode ser aquela esponjinha de lavar louça, ou uma espuminha aí, pode ser pincel também. Eu gosto do efeito da espuma, tá? Porque fica bem pintadinho.
E eu vou estar usando a tinta PVA fosca da Acrylex, tá? Vocês encontram na Marcela, em qualquer loja que vende tinta. Eu gosto da PVA. Tanto eu solvo massa, né, como tinjo massa. Josiane, boa noite. Amada Biscuit, boa noite. Tanto eu tinjo massa, como também faço as pinturas nas placas, tá? Então, pra gente poder fazer a aplicação do guardanapo, a gente vai fazer uma base branca, tá? Porque aí fica mais bonito. Veja só. Sem a base branca, tá vendo? Não destaca tanto. E depois que a gente coloca a base branca, o fundo branco, destaca mais os desenhos. Tayane, Mimos, Moni, boa noite. Então, eu vou abrir aqui minha tinta. Tá? Não precisa lixar, tá, gente? A plaquinha nem nada, não. Ó, eu vou pegar aqui minha buchinha. Vou molhar. E vou fazer batidinhas, ó. Ah, Dora, mas eu quero pintar com pincel. Gente, se você tem um pincel, pinta com pincel. Eu prefiro assim, porque eu acho mais rápido, tá? Ó. E o pincel, ele marca, né? Ele deixa umas marcações. Então, eu não gosto muito. E a buchinha, não. A buchinha, ó, nas bordas também, tá? Para o trabalho ficar bem bonitinho. Deixa eu... Tá mais tinta aqui na tampa. Vitrine de Artes e Mimos, boa noite. Miki Alves, boa noite. Boa noite, tudo bem, gente? Nossa, vocês são massa, viu? Ó. Venho aqui. Essa pecinha a gente vai começar ela hoje e vamos terminar ela quinta-feira, tá? É do Dia dos Namorados. Então, é importante que você siga todas as etapas. Você presta atenção em todas as aulinhas. Então, quarta-feira tem aula de 8 horas. E quinta-feira tem aula também de 8 horas, tá? Hoje é pela grade da Mila. Quarta, Marcela. E quinta, RM Cortadores. Ó. Tô segurando aqui com delicadeza pra não fazer caca na mão, né? Obrigada, amor. Boa noite, lindona. Vocês que são demais, minha gente. Vocês são top da galáxia. Gente, lembrando aqui que os guardanapos, né, da Mila, vocês encontram no site da Mila, que é milaartes.com.br, tá? Lá vocês vão encontrar na lupinha lá, né? Vocês vão encontrar lá várias categorias de guardanapo, tá? Guardanapo para aplique, né, que são os guardanapos que você pode usar no vestidinho das bonecas, guardanapos para velas, gente, tá, para aplicar nas velas, guardanapos para quem trabalha com topo, que são os guardanapos de barrados, boa noite, Cíntia, boa noite, guardanapos para, ai meu Deus, me lembrar aqui agora, Tem os guardanapos na coleção outono, gente, que tá um espetáculo, né? Pra fazer pecinhas, bonequinhas, topos, bonequinhas maiores e vestir elas nas cores do outono. Tá muito fofo também. E tem também a categoria agora, né? Tags, que tá top, que vai chegar pra mim e eu vou fazer aula pra vocês, tá? Oi, Camila! Arte Biscuit, Rita, boa noite! Boa noite, Biscuit da Regina, Rita, boa noite, Rita, tudo bom? Ó, a esponjinha lavou, gente, dá pra usar de novo, tá bom? Chegou, né? Chegou atrasada, mas chegou. Digo, ó, gente, tava conversando com Camila agorinha, foi ela que deu a ideia, assim, de a gente fazer. Adriana, cantinho do Biscuit, boa noite. Então, fez isso, aí deixa secando lá, tá? Só que aqui eu vou usar o secador. Pra quem tem secador ou o soprador, né? Aí fica a critério. Vai fazer uma zoadinha, mas pra secar logo,
para secar logo para a gente poder fazer, colocar o guardanapo. Tem que estar seco, tá? Então vamos lá. Vanessa, boa noite, Vanessa. Arcanjo, boa noite. Ó, já tá sequinho, tá vendo? Biscuit, boa noite. Quem mais? Lunar Riguer, eu acho que é assim, boa noite. Então, ó, gente, eu usei o secador, tá? Ou soprador, pra quem tiver, pra poder secar logo a tinta, porque o certo é você deixar lá secando e depois fazer a aplicação, tá? Não pode fazer a aplicação do guardanapo com a peça molhada, tá bom? Então, eu mostrei pra vocês no início, né? Cru, como ficava. E, ó, quando a gente pinta o fundo de branco, como dá um destaque no desenho, né? Tá vendo? Tá top demais. Ó. Então, lembrando, a gente vai fazer isso hoje. Amanhã, quarta-feira, a gente vai trabalhar com essa peça, sendo que com os moldes da Marcela. E na quinta-feira, a gente volta também usando os cortadores da RM, tá? Então, a gente vai usar os nossos apoiadores e parceiros aqui da nossa live, tá? Fazendo uma plaquinha para tanto você dar de presente, fazer aí para suas clientes dar de presente, como para você preparar aí uma cestinha, gente, sei lá, né, para quem trabalha assim essa época, a gente tem que se virar nos 50, né, nem nos 30, né? E compor aí, né, ou uma mesa que você vai fazer aí pro seu amor. Então, ó, coloquei aqui uma quantidade de cola. Esse guardanapo é top demais, meu. Lembrando, gente, que vai chegar os guardanapos. A Mila já mandou pra mim. Ela já mandou uma mensagem pra mim hoje, dizendo que já despachou minha caixinha. Sexta-feira. Nossa! E eu tô louca que chegue logo pra eu apresentar a vocês de pertinho os guardanapos de tag, os guardanapos de pedra. Gente, muito fofo pra quem trabalha com topo. Faz bases, né? Para fazer as bases invertidas. Muita coisa linda lá. Adoro. Onde é que eu encontro esses guardanapos? Você encontra com a própria Mila, tá? Pelo site www.milaartes.com.br ou com o Instagram dela. Você chama ela e vê lá, né? E pelo link do Instagram, na bio dela, tem o link direto pro site, tá? E lá vai ter a categoria, gente. Tem várias categorias, prestem atenção. Tem a categoria para velas, tem a categoria para apliques, tem a categoria para topos de bolo, né? Que são os guardanapos de barrados. Tem a categoria de tags, tá? Tem a categoria, gente, de rame. Ai, gente, tá muito lindo. De graminha, de coisa. Tem guardanapo de estampa de pedra, de grama. Cada coisa linda. Vocês não vão se arrepender, tá? Ela manda por carta registrada, né? Pra dizer a verdade, gente, eu nem sei como é que tá, porque disse que o correio tava babando aí esse negócio de carta registrada, né? Mas eu acho que deve ter um mini pack, vocês veem lá. Vale super a pena. Se junta aí com a amiga, né? Faz uma compra grande, racha aí o frete.
E eu garanto que vocês não vão se arrepender. Os guardanapos, gente, eles são no tamanho 20 por 30, tá? É o novo, a nova padronagem. E eles vêm agora com a marca, né? Mila Artes. E a referência, que é o número do guardanapo, né? Pra quando você pedir, você saber a referência tal, tá? Então, ó. Adora. E o guardanapo, eu abro ele do pacotinho e eu preciso passar alguma coisa pra usá-lo? Não. Abriu do pacote, já usa, tá? Não precisa envernizar. É um guardanapo de altíssima qualidade. Ele não mancha, ele não desbota, tá? Então, é... E ele é compatível com que colas, Dora? Cola branca, cola gel, tá? Cola gel escolar, cola gel para decupagem, tá certo? Então, é termolina leitosa. Então, vale super a pena. Faz com nós duas. Fazer o que com vocês duas? Aí, vocês encontram também esse guardanapo, gente, na loja Marcela Arteira, tá? Que fica em Recife e em Caruaru. Ou pelo site, né? Só entrar aí no Instagram da Marcela. Ou para quem é de Goiânia e região, na loja Vitrine Artes e Mimos, Vitrine de Artes e Mimos, que fica aqui em Goiânia, gente, com a Joelma. Então, quem tiver interesse, entra lá, tá? Com a Joelma e faz o seu pedido. Ó, lindo esse guardanapo, né? Ele é muito fofo, eu amo ele. Rachar o frete. Ah, fazer contigo? Eu não pago nenhum frete, amiga. Ó, tá vendo? Então, ó, eu vou colocar aqui. Vou posicionar o meu guardanapo, ó. Passa cola, mas não passa muita, tá, gente? Vocês viram aí que eu espalhei bastante. E eu vou dando, ó, gente, batidinhas para o meu guardanapo ir aderindo ali na cola, tá? Ó, vou dando batidinhas. Aí, se eu quiser, eu venho aqui com o meu secador barra soprador, que faz como você, e ela racha o frete. Ah, ela faz comigo e racha o frete? Mas eu não pago nem frete, mulher. Mas se quiser, nós faz. Aí você paga o frete. Do que você pedir? Uai. Sem estresse. Né? Junta aí com a amiga, né? Que quer comprar também. Olha ali, gente. Quando pinta o fundo branco, tá vendo? Quando você pinta o fundinho de branco, você faz com que a estampa do guardanapo, ele realce. Boa noite, Altênia. A Altênia tá que tá, né? Ganhou um outro sorteio. Fábrica de biscuit. Tô voando nada, Joelma. É que eu tô muito feliz, tu sabe por quê, né? Felicidade não cabe em mim. Aí a gente já fica assim, imaginando mil e uma coisa. Comprar o quê? Altênia, a gente hoje vai fazer essa aulinha, né? Ensinei a pintar, né? E aplicar o guardanapo. Aí, quando for quarta-feira, a gente vai fazer a aplicação usando o molde da Marcela aqui. E na quinta, a gente finaliza com o cortadores da RM. Seja bem-vinda todo mundo, tá, gente? Que tá chegando aí. Tô amando vocês aí. Gente, convido o povo pra assistir, tá? Vai ter muita aula legal, gente, esses dias. Tô com os moldes aqui da Marcela. Tem muita ideia pra fazer, muita coisa pra fazer. Muita, muita, muita. Vocês vão amar. Denise Artes, boa noite. Seja bem-vinda, amor. Tudo bom? Ó, o certo é você esperar secar pra você vir tirar aqui a rebarba, tá? Mas aí a gente vai usar o secador de novo, né? Biscuit... Simone Melo, boa noite.
Muito bem, Vanessa. Elane Neri, boa noite, meu amor. Ó, tá vendo? O certo é esperar secar, né? Mas aqui a gente não tem um tempo hábil, gente. Então, a gente trabalha como pode, né? Aí, aqui, o que, é que a gente vai fazer? Acho ótimo quando chegamos em uma live e somos recepcionados assim. Obrigado pela simpatia. Isso é tudo. Ô, oh, que nada. Eu que agradeço, Denise, pelo carinho de vocês, gente. Vocês não têm nada que me agradecer, não. Eu que agradeço a presença, a disponibilidade de vocês estar aqui nos prestigiando e aprendendo, né? Porque vocês aprendem, mas eu aprendo muito mais com vocês, viu? Então, gente, fez isso. Eu vou pegar aqui a... Como é que se diz isso aqui, gente? O nome de lixa de unha. E vou tirar a rebarba. Dora, eu posso cortar com a tesoura? Pode. Mas eu indico a lixa de unha para o seu trabalho ele ficar um trabalho limpo e com um bom acabamento, tá? Porque, gente, acabamento é tudo, tá? Você vai estar levando isso pro seu cliente, você vai estar demonstrando isso pro seu cliente. São guardanapos de ótima qualidade. Você tá, pode estar fazendo, gente, isso com CD também, tá? Em capa com EVA branco. O guardanapo também vai no EVA, tá? Ele cola no EVA também. Então, tá aí, né? Pra vocês fazer cenários invertidos. Fica perfeito, né? Top de linha. Boa noite, Jandira. Boa noite, Ilma. Delicada Biscuit. Boa noite. Ó, gente, o acabamento é top. Eu usei muito tesoura, tá? Mas depois que eu conheci a tal da lixa, eu não abandonei mais. Por quê? O acabamento fica perfeito. Perfeitíssimo. Aí, ô Dora, e como é que eu faço para impermeabilizar aqui a peça depois de pronta? Bem, não tem necessidade, mas se você gosta, né, de impermeabilizar as coisas, né, então eu indico o verniz fosco, tá? O verniz fosco, porque aí você não deixa a sua peça brilhando. Porque se você botar o verniz normal, você vai passar e a peça vai ficar tudo brilhando, né? Vai ficar igual catarro na parede. Mas se você quer fosquinho assim, do jeito que você fez a peça e secou, você usa o verniz fosco. Então, para isso, a peça do biscoito tem que estar sequíssima, tá? Para você estar fazendo o trabalho. Quando você terminar tudo, aí você vai e passa o verniz, tá? Uma peça totalmente seca, só para proteção mesmo. Mas eu, gente, eu costumo passar o verniz só em peças que vai para a cozinha. O celular caiu da mão. Eita, tristeza. Então, peças que vai para a cozinha, como imã de geladeira, PG, potes, eu uso o verniz, tá? Porque é uma peça que vai para a cozinha, né? Gordura. Aí a gente passa o verniz, porque aí o cliente ele pode passar debaixo d'água, passar uma buchinha, não vai ficar lá de molho, né? Senão vai derreter. Mas, vocês estão rindo de quê, minha gente? Eu vendo o vídeo de Dora, já fiz minha bonequinha com decoupagem. Muito bem, Sete Maria, é isso aí. Depois poste e me marca lá que eu quero ver essa belezura. Ó, tá vendo? Gente, olha o acabamento, tá vendo, ó? Como fica perfeito, tá vendo? Então, esse daqui, ó, nós não joga fora não, viu, gente? A gente guarda assim mesmo, ó, porque aqui dá pra fazer vestidinho, dá pra você aplicar em laço, né? Dá pra você fazer várias coisinhas, então eu guardo tudinho dentro de um saquinho, ó, e tá pronto a nossa plaquinha, tá? Eu vi na cidade hoje, gente, umas tintas, eu não sei a marca, não sei o nome da marca da tinta, não me recordo, mas tem umas tintas que você pinta e ela fica, ela tem como se fosse um glitter, um brilho dentro, sabe? Aí se você quiser passar aqui em cima, pode também, aí fica a seu critério. Eu não vou fazer, tá? Isso não. Depois posta lá, Sete Maria. Me marca que eu quero ver o que você tá fazendo. Os guardanapos da Mila, tá? Então é isso, ó. A gente pintou, né?
espera secar. Aqui eu acelerei o processo com o secador de cabelo. Aplico a cola, uma camada fina, tá? Não coloca, gente, muita cola. Se você colocar muita cola, vai ficar sambando o guardanapo, vai rasgar o guardanapo, tá? Como é que se diz? O segredo é passar uma fina camada de cola, espalhar bem. Isso mesmo, Camila, efeito brilhante. Efeito cintilante, é. Se você quiser passar aqui, você passa, né? Pra quem gosta de brilho e glamour, eu também, eu sou assim. O brilho, o glamour. Eu vou fazer isso. Foi mesmo, Maria? Que massa. Ó, aí no final, na quinta-feira, eu vou usar os pós do Emerson, tá? E vocês vão estar vendo aí os efeitos que a gente vai fazer. Ai, Dori, quais são os apliques que você vai usar? Quais são os moldes que você vai usar da Marcela? Gente, eu vou usar os moldes da Marcela. Eu vou mostrar aqui pra vocês, peraí, tá? Eu vou usar o molde, aquele de balão de coração, que é o do molde solidário. Bom, eu só preciso achar. Ah, ele tá aqui. Ó, eu vou usar esse molde, tá? Na aula de quarta-feira, a caneta que Dora ensinou. Matheus, boa noite. Deixa eu ver quem entrou aqui. E vou usar também, gente, o molde da Marcela, o de fusca, tá? Ó. Então, a gente vai fazer uma plaquinha aqui. Ó, vou estar usando o molde de fusca da Marcela, que é o 753, o Fusca M. Desculpa. E vamos estar usando esse também. E vamos também estar usando os cortadores da RM, tá bom? Então, fiquem ligadinhos aí, porque na quarta a gente vai usar esses. E na quinta a gente vai usar os cortadores da RM, juntamente com o pó do Emerson Nogueira, tá? Então, fiquem ligados e ligadas para vocês verem o que nós vai fazer. Gente, vai ficar fofo demais essa pecinha. Dora, que pecinha é essa? Gente, essa pecinha, você pode fazer o que você quiser com ela. Você pode fazer um quadrinho, né? Você pode. Essa daqui eu vou usar pra minha mesa do Dia dos Namorados de sábado, tá? Pra compor a minha mesa lá. Eu vou, pode botar aqui o nome do amado, né? Vou botar aqui o nome do meu marido. Pode botar o nome ou a inicial, se for um nome muito grande, né? Pode estar o nome inicial. Para o molde, para o nome, gente, eu vou usar o molde de Marcela. A Marcela tem esses dois moldes de alfabeto pequenininho, né? Tanto esse, gente, ó, que é alfabetos e números, tá? Ó, esse aqui que é alfabetos e números. Como esse daqui, que também é alfabetos e números, mas ele é bem fininho, tá vendo, ó? Em comparação a esse daqui. Tá vendo que são letras bem fininhas, ó? E não são ruins de tirar, tá? Pode ser um porta-chave, tá? Mas eu vou usar como uma plaquinha para decorar a mesa que eu vou fazer pro Dia dos Namorados, tá? E também você pode compor na cesta de café da manhã, a cesta de chocolate, tá bom? Não é, Denise? Esses moldes são maravilhosos. Então, a gente vai usar esse daqui, que eu achei lindo essas letras. Então, você pode usar tanto o alfabeto maiúsculo como o minúsculo, tá? Aqui também, ó, tem o maiúsculo e tem o minúsculo e tem os números. Aqui é a mesma coisa. Maiúsculo, minúsculo e os números. Só que aqui ele é fininho, tá vendo? Um alfabeto fino. Ele é lindo. Eu amo esse molde. Perfeito. Então, a gente vai usar também, tá? Ele, esse daqui. E a gente vai usar um moldezinho solidário, tá? Vai ficar top, vai ficar lindo, viu, esse Joelma? Então, quando for quarta-feira, a gente dá início, né? Retoma a nossa aulinha. E na quinta, a gente retoma pra finalizar
com os pó do Emerson, né? E também com os cortadores da RM, que eu tenho certeza que vocês vão amar. Então, assim, eu vou fazer aqui uma coisinha bem bonitinha, botar o nome dele aqui. E essa pecinha vai compor a minha mesa, tá? Junto com os PGs ali que eu fiz, que teve aula aqui já no canal, que é o PG de coração, que eu vou pegar pra vocês verem. Peraí. Perfeito, né? Ó, vai compor com esse porta-guardanapo que eu fiz na última aulinha. Já tem aqui a aulinha no meu canal, no meu IGTV. Ó, vai compor, tá? A minha mesa do Dia dos Namorados. Gente, vocês podem fazer o PG, ó. Deixa eu virar aqui. Com esse molde. Olha como fica fofo pra compor a mesa. Tá? Tem esse molde da Marcela também, que foi do lançamento anterior da semana passada. Marcela também tem esse molde aqui, ó, que é um coração cheio de detalhezinho, tá vendo? Tudo isso vocês podem compor PG. Ó, que lindo esse, o molde do beijo, que vocês podem fazer PG. E tem esse também, que foi de um dos últimos lançamentos de Marcela, que é o, ó, essa letrinha aqui eu usei com aquele molde, tá? Aquele molde ali que é o alfabeto fino. Ó, que fofo. Top, né? Show de bola. Então, vai compor minha mesa, né? Eu vou botar essas coisinhas também, essas frescuretes. Aí eu já fiz, ó, coração de... Essas coisas tudo vai pra minha mesa, né? De Dia dos Namorados. E essa pecinha aqui vai compor a minha mesa com o meu nome e o nome do meu amado. Tá bom? Então é isso, gente. Eu espero que vocês tenham gostado. Foi uma aula rápida, porque é uma aula... O pessoal pergunta, Dora, como é que tu pinta? Que tinta você usa? Né? Então agora, quando eu for fazer qualquer coisa, eu já vou trazer a peça pronta. E só quarta-feira, né? A peça já tá pronta. Eu só vou fazer o aplique do aplicação do molde, tá? E na quinta a gente finaliza com os cortadores da RM, que vai ficar muito fofo também. Eu espero que vocês gostem, né? Uma ideia aí pra vocês estar compondo a mesinha de vocês, pra estar oferecendo ao cliente, né? Pode fazer maior, gente. Tem dessas bolinhas de madeira maior, tá? Esses círculos. Vocês podem estar fazendo maior, pra estar oferecendo aí ao cliente de vocês, pra estar compondo como um quadro, né? Como porta-chave. Gente, usa a imaginação. Solta a imaginação. Olha que estampa linda essa estampa. Linda demais, né? Eu sou apaixonada nela. Não, ela é um MDF. É uma plaquinha de MDF que eu tinha aqui, ó. Tava até pregado umas coisas, eu ranquei. Mas aqui depois eu pinto, coloco um EVA branco pra esconder essas feiurazinhas. É uma placa de MDF, mas pode fazer de CD. Aí, para fazer de CD, você encapa com EVA, né? O lado que você vai botar o guardanapo, passa a termolina leitosa, ou a cola para decoupagem, ou a cola branca, e pode aplicar o guardanapo, tá? Porque o guardanapo, ele vai no MDF, ele vai no EVA também. Tá bom? Depois eu faço uma aula aqui numa aplicação de uma base com EVA para vocês verem que também fica top. E o bom é que você pegou o CD, colou a bolinha, né, de EVA branca, você não precisa pintar. Você já vai em seguida, aplica o guardanapo e fica, ó, show de bola. Tá bom? É MDF, tá, Denise? É MDF. Mas pode fazer de CD também. Tá, gente? Então, a aulinha de hoje foi essa. Eu espero que vocês tenham gostado. E eu aguardo vocês quarta-feira, né? Pra gente tá aí terminando essa aula belíssima. Printa aí, ó. Pra você estar chamando o pessoal pra vir assistir, prestigiar. Quinta-feira a nossa aula, quarta-feira, né? A nossa aulinha, pra gente tá
dando, caminhando, né? Essa peça, que vai ficar uma belezura. Tá bom, meus amores? Então é isso, gente, a aulinha de hoje. Eu espero que vocês tenham gostado. Fiquem com Deus. Muito obrigado pela presença de cada um de vocês, tá? Quem fizer alguma coisa aí, me marquem, que eu quero ver o que é que vocês estão fazendo, o que é que vocês estão aprontando, tá bom? Fiquem com Deus e até a próxima aula. Beijos, tchau!